Casa de Bonecas. O carro vermelho está trazendo móveis para a Casa de Bonecas. Aqui está o sinal. Carro, vire à direita. Nossa boneca Bianca está regando as flores e esperando a mobília do seu closet. Este é o quarto em que ela vai se vestir. Carro, por favor, descarregue os móveis. Um guarda-roupa para pendurar roupas. Um porta-acessórios. Não precisamos de uma torradeira no nosso closet. Uma sapateira. Não, não precisamos de uma TV no closet. Um biombo. Bianca pode se trocar atrás dele. Uma penteadeira com um espelho. Nós não precisamos de uma cadeira de balanço no closet. Não há mais nada no carro. Obrigada, carro. Tchau. É hora de arrumar os móveis. O armário. O biombo. Uau! Bianca vai colocar um vestido novo. O porta-acessórios. Bianca vai colocar uma linda fita no cabelo. A sapateira. Escolha sapatos novos, Bianca. É hora de se trocar. Oh! Você está tão linda, Bianca! Dê uma olhada no espelho. E o seu closet ficou maravilhoso. Casa de Bonecas.